Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, celebramos hoje a memória de Santa Paulina do Coração Agonizante de Jesus, a primeira santa canonizada que viveu no território brasileiro. Pois bem, Santa Paulina é muito apreciada como uma mulher que amou os pobres, que ajudou na educação de moças, toda a sua vida de caridade, realmente é um exemplo luminoso para nós. Mas existe um aspecto da vida de Santa Paulina que talvez não seja suficientemente apreciado. É a sua vida de escondimento. Veja, na sua vida Santa Paulina foi perseguida por uma calúnia. Caluniada, então ela recebeu uma punição da autoridade eclesiástica e ela teve que deixar o governo da ordem que ela mesma fundara e não podia sequer ser identificada como fundadora. As noviças, quando entravam, perguntavam: mas quem foi que fundou essa congregação? E ninguém podia responder. E assim ela, embora estivesse lá na casa convivendo com as noviças não sabiam que ela era a madre fundadora. Não somente isto, pobre madre Paulina sofreu também as misérias da doença, teve um braço amputado, e assim viveu os seus dias de consagração a Deus num fracasso em termos humanos. Ou seja, humanamente falando, a vida de Santa Paulina foi uma vida fracassada. Por quê? Porque, claro, assim, praticamente, ela podia fazer muito pouco. Então, o apostolado era muito limitado. Número dois, não podia evangelizar, sair, fazer as coisas. Tudo aquilo que hoje nós apreciamos em termos de, aspas, pastoral, Santa Paulina nada podia fazer. Ela era uma freira velha jogada num convento. E, no entanto, nós somos membros do corpo místico de Cristo. E nós sabemos que a santidade de qualquer um dos membros do corpo de Cristo afeta o corpo inteiro. Portanto, a entrega de Santa Paulina, como vítima de amor, a sua doação, a sua obediência, o seu silêncio, o seu escondimento, são realidades luminosas para nós. Nós, na Igreja Católica, apreciamos isso e é exatamente exemplos como esse que desvelam a grandeza, por exemplo, da Virgem Maria. O que fez Nossa Senhora, Mãe de Jesus, o que fez com que ela fosse grande, já que nos seus dias aqui na Terra ela não fez nada de clamoroso e fantástico. No entanto, nós sabemos, o Pai que vê no segredo, Ele enxerga o amor. E todos os atos de amor heróico, do Espírito Santo que arde no coração dos fiéis, tudo isto é um ganho, tudo isto é um tesouro, é o tesouro da Igreja. Então, Santa Paulina, com a sua vida de escondimento, de sofrimento, de perseguição, viveu no seu convento, ali no Ipiranga, em São Paulo, a bem-aventurança. Mas uma bem-aventurança escondida ao mundo, mas que somente aqueles que são verdadeiros cristãos e que conseguem enxergar desde dentro. Vem à mente então aquela comparação de Tertuliano. Tertuliano diz: a vida cristã é como uma lâmpada. Lembra aquelas lâmpadas de Aladim, de óleo com uma pontinha em fogo? Muito bem. A vida cristã é como uma lâmpada. Quem olha por fora vê o fogo e se assusta, mas somente quem está dentro é que sabe da unção do óleo. Então, ler a vida dos santos, às vezes, é ler uma vida de desastres, é ver uma vida humanamente frustrada e fracassada. Mas somente quem, movido pelo Espírito Santo, tem o olhar de Deus e o olhar sobrenatural, é que consegue ver ali a grande verdade luminosa que os santos nos ensinam, a verdade das bem-aventuranças, onde aquela lista de fracassos feitas por Jesus é precedida por um adjetivo espantoso e surpreendente. Felizes. Sim, os santos são felizes
porque o Espírito Santo de Deus, fogo de amor, ardia em seus corações. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.